Aí, pessoal, ó. Um alerta para quem tem lareira dentro de casa aí, ó. Como é uma coisa séria, tem que estar muito bem protegida, ó. Por pouco não aconteceu uma tragédia pior aqui com esse chalezinho aqui, ó. Ali era a lareira ali, ó. A moça acendeu e saiu pra rua. Em torno de meia hora, quando voltou, já tinha pegado fogo nesse sofá. Esse sofá tava aqui do lado, aqui, ó. O fogo se espalhou pelo ar-condicionado ali, ó. E depois foi pro teto. Olha como ficou a casa aí, ó. Olha aí, queimou tudo, as cortinas aqui. Essa porta tinha uma cortina grandona, olha as paredes como é que ficou. Tudo que tinha por cima aqui, olha o chão. Olha o banheiro, olha a porta aqui. Olha como é que ficou o banheiro aqui. Tudo. Olha o banheiro, olha aqui o chão do banheiro. Olha aqui. O fogo só lá naquela peça conseguiu queimar e deixar fuligem em tudo. Olha aí o sofá, não sobrou nada do sofá, olha aí, ó. Só a carcaça dele aí, ó. Graças a Deus não... Aí o fogo se alastrou pela chaminé aqui, ó. Subiu, pegou no ar-condicionado, destruiu o ar-condicionado. Pegou naquele teto, tivemos que quebrar a telha lá de cima para apagar o fogo. Se espalhou por esse armário aqui, ó. Olha aqui. Olha como é que ficou atrás do armário. Então, pessoal, o alerta é muito sério. Quem tem lareira não pode se afastar de perto dela enquanto ela está ligada. E quando for apagar, vai ser ela tá bem apaga mesmo aí, ó. Por pouco não ser uma tragédia aí, ó. Graças a Deus, não aconteceu nada de mais grave aí. Vem matéria, a gente busca. Olha o teto aí, olha essa lâmpada aí. A rede elétrica agora não pode ligar, que tá dando curto. Queimou toda pro lado de cima. Olha a janela aí, destruiu a janela. Meu Deus do céu, quanta coisa. Olha essa janela aqui. Mas fica aí o prejuízo material, mas a saúde não aconteceu nada.